Olá, está no ar o Assembleia em um Minuto. Em 2023, duas leis originárias de projetos da deputada Janaína Ramos foram publicadas no Diário Oficial do Governo do Estado. Uma delas é a Lei 11.985, que institui o Maio Laranja no calendário oficial maranhense. A outra é a Lei 11.986, que cria a Semana de Combate à Sexualização e Erotização Precoce de Crianças e Adolescentes. O deputado Neto Evangelista realizou o projeto Aprova São Luís, para auxiliar alunos na preparação para os exames de acesso às universidades públicas, com aulões intensivos e gratuitos para candidatos do Enem e pais em diversos polos da capital maranhense. Outras notícias você acompanha em nosso site, al.mar.leg.br, na Rádio Assembleia 96.9 FM e também pelas nossas redes sociais. Fico por aqui. Tchau.